O filho de Elamã, Nef, deu os registros sagrados a seu filho mais velho, também chamado Nefe. O povo Nefita viu grandes sinais e milagres que os profetas disseram que aconteceriam antes do nascimento de Jesus Cristo. Mas algumas pessoas disseram que a hora do nascimento de Jesus já havia passado, e zombavam daqueles que ainda acreditavam nas profecias de Samuel o Lamanita. Aqueles que creram em Jesus Cristo e nos profetas ficaram tristes ao pensar que algo poderia impedir o cumprimento das profecias. Eles observaram fielmente que por uma noite que quando o sol se pusesse não haveria trevas, o que era o sinal de que Jesus Cristo nasceria. Aqueles que não acreditaram no Salvador escolheram um dia para matar os fiéis se o sinal não acontecesse. Nefe estava triste por causa da iniquidade daqueles que não acreditavam no Salvador e ele orou com grande fé o dia todo pelos justos que seriam mortos. O Senhor consolou Nefe e disse-lhe que o sinal do nascimento de Jesus Cristo ocorreria naquela mesma noite. O sol se pôs, mas não escureceu. O povo ficou surpreso e os ímpios que planejavam matar os justos ficaram com medo e caíram como se estivessem mortos. Eles agora sabiam que o Salvador nasceria no dia seguinte e os profetas estavam certos. Uma nova estrela apareceu no céu exatamente como os profetas disseram que aconteceria e todas as suas profecias foram cumpridas. Aqueles que acreditaram nas profecias de Samuel Lamanita sobre o nascimento de Jesus Cristo, assistiram fielmente e se alegraram quando os sinais do nascimento do Salvador apareceram, enquanto os ímpios caíram com medo. Embora os nefitas vivessem do outro lado do mundo onde Jesus nasceu, eles sabiam de seu nascimento por causa dos sinais que viram, especialmente a nova estrela. Assim como o Espírito Santo ajudou os nefitas a saber sobre o nascimento de Jesus, ele também nos ajuda a saber sobre as histórias sobre ele nas escrituras, que são verdadeiras. Quando lemos e aprendemos sobre eles, vemos que Deus sempre cumpre suas promessas. Recebemos profetas para nos guiar nesses últimos dias. Quando fazemos o que eles pedem, mostramos ao Pai celestial que confiamos e o amamos. Ele sempre cumprirá sua promessa de nos consolar e ajudar quando enfrentarmos desafios em nossa vida. Depois de alguns anos, começaram a haver muitas guerras e contendas na terra, e os ladrões de Gadianton destruíram muitas cidades e mataram muitas pessoas. Os nefitas e lamanitas, que se filiaram à igreja, queriam manter suas mulheres, filhos, animais e alimentos seguros, por isso, se reuniram em um só lugar para proteção. Eles também queriam ser livres para se reunir e adorar juntos eles construíram fortificações e colocaram guardas ao redor para proteção adicional depois de fazer armas e armaduras e fazer tudo o que podiam para se proteger fisicamente, eles se arrependeram e oraram a Deus para que Deus os mantivesse a salvo quando seus inimigos viessem lutar. Assim como os membros da igreja no livro de Mormon se reuniram em um lugar para maior proteção, também somos incentivados a nos reunirmos para fortalecer e encorajar uns aos outros a viver o Evangelho. Precisamos apoiar uns aos outros em nossos esforços para viver o evangelho, como, por exemplo, defender alguém que está sendo ridicularizado ou tratado com crueldade. Podemos ouvir os profetas e apóstolos e fazer o que eles nos pedem. Também podemos ajudar os missionários convidando as pessoas a aprenderem sobre Jesus Cristo. À medida que nosso número aumenta, quando outras pessoas se filiam à igreja, seremos capazes de lutar contra aqueles que desejam tirar nossa liberdade. Ao trabalharmos por, por, para ser um exemplo para os outros, seremos fortalecidos em nossos esforços para proteger uns aos outros. Depois que os membros da igreja travaram batalhas para se proteger e saíram vitoriosos, eles se lembraram de agradecer a Deus por meio de oração e do canto pela grande coisa que Deus fez por eles. Eles sabiam que não teriam sido capazes de se proteger de seus inimigos sem a ajuda de Deus. Eles também sabiam que haviam sido protegidos porque se arrependeram e foram humildes. Depois de vários anos de guerra, os ladrões de Gadianton foram expulsos do país e os membros da igreja puderam voltar às terras que haviam deixado. Eles trabalharam duro para reparar os danos causados às suas cidades. Infelizmente, eles também ficaram orgulhosos e se esqueceram de agradecer ao Pai Celestial por tudo o que ele havia feito por eles, e a igreja começou a cair. Durante essa época, alguns profetas e alguns lamanitas trabalharam arduamente para fortalecer e edificar a igreja de Deus e compartilhar o evangelho com as pessoas ao seu redor. Esses lamanitas que não caíram eram firmes, constantes e inamovíveis, e trabalharam com diligência para guardar os mandamentos de Deus. O profeta Mormon lembrou a seu povo e a nós as bênçãos que recebemos quando guardamos os mandamentos. O profeta Neff testificou corajosamente do Evangelho e incentivou o povo a se arrepender e lembrar de tudo o que Deus havia feito por eles. Esses verdadeiros discípulos de Jesus Cristo trabalharam arduamente para ensinar e lembrar às pessoas o amor que outrora tinham pelo Salvador. E como foram abençoados quando o seguiram. Podemos seguir seu exemplo e ser discípulos de Jesus Cristo, compartilhando o Evangelho com outras pessoas, incentivando-as a guardar os mandamentos e seguindo o Profeta. E estes são os capítulos 1 a 7 de terceiro nef no livro de Mormon Outro Testamento de Jesus Cristo. Procure imagens ocultas ao longo deste vídeo. Você pode ajudar a apoiar a criação deles, aproveitando as vantagens do especial de 8 dólares mensais no site PonderFan Etsy, mostrado na descrição abaixo. Inscreva-se neste canal do YouTube e compartilhe com quem você acha que possa gostar. E continuarei fazendo novos. Obrigada novamente por assistir e encontrei algum tempo esta semana para refletir.